Muito que tava com vontade de tomar um Starbucks. Eu não acredito que a gente achou o Starbucks no meio da estrada. Tô muito feliz, vocês não têm noção. Agora sim, gente. Pegamos um Starbucks ali. Partiu viagem. Chegamos, meu povo. Já estamos aqui. Gente, eu tô encantada. Já tô de biquíni já, porque aqui tem piscina... Tem spa, tem piscina aquecida, tem piscina normal. Nossa, tem muita coisa. A gente tá aqui, muito bicho também. De frente ao laguinho. Eu sei que vocês vão perguntar onde a gente tá em Brotas, mas a gente ainda não vai falar o nome do local, porque a gente vai fazer o post no nosso Instagram, né, amor? Depois a gente vai fazer um post com valores que a gente pagou, porque aqui é pensão completa. Tem almoço, jantar, café da manhã, tudo incluso. Olha essa vista, gente. Olha este homem. Aqui é uma das piscinas. Acho que essa é a menor que tem. Ele dentro é a piscina aquecida e aqui do lado é o...